alta velocidade na área. Pode ser um 1044. Câmbio. Suspeitos apostando corrida em Lagoon Trail. Perseguindo. Entendido. Tentem parar e deter todos os suspeitos enquanto a corrida ainda está em progresso. Atingido, confirmado.
unidades próximas. Corredor atingido, acho que ele não entendeu a mensagem. Controle, estou vendo suspeitos chegando nele. Perseguição, perdi o alvo. Entendido. Todas as unidades, perseguição mal sucedida. Fiquem alertas para um fugitivo. Um Lincoln 9, solicito bloqueio para assistência aos oficiais da perseguição. Negativo para esse 1125. Unidades insuficientes na área.